Tavian, der Sohn. Deixa a bandeira, tens de deixar a bandeira. No, tens de pôr o braço no ar. Nós somos todas as facções. Vamos ajudando mediante as necessidades. Vamos metê-las dentro de um buraco. Bora. Peguei. Vamos abrir para ver. Vem aqui. Confere. Guarda e voa. Ok. Bora. Na cá, vamos dois, dá cá. Na cá, dá cá. Chega cá, ó Tiago, Tiago, Tiago. Vamos. Desculpa. Não, foi eu. Mete aqui. Falta 28 minutos, ainda falta 28 minutos. O código está ativo. Tá.
Sai, sai, sai. Sai, sai. Peguei o cara do cima, mano. Morto.